Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é o Felipe. E hoje, com meu pai no toque da nave, o famoso cadete cicatriz. Mano, oi aí, pai. E aí, pessoal, tamo aqui no Cadetola. Quais são as primeiras impressões, pai, desse carro bem conservado, hein? Olha, o banco tá muito, muito longe pra mim. Quantos metros você tem? Tá muito longe, 1,62m. 1,62m? É pequeno, hein, filho? Mas tamo aqui, ó. A nave. Cadete 92. Anda muito, pessoal. Tá andando mesmo, hein, galera? E é duro o carro? Parece uma madeira. Deixa eu ajustar aqui. Ai. Então, o primeiro perrengue dele, como ele é pequeno, o banco concha aqui regulado no máximo. Vejam só a perninha dele ali. Muito esticado, meu pé. Tá muito esticado. E a embreagem do cadete, ela é meio funda e durinha, né? Tá gostoso pra dirigir, viu? Tá, né? Muito, viu? Coloca a segundinha aí. Não, né? Já é tinha bom, dirigido, hein? Um cadete antes, pai? Só dirigi na GM quando ela lançou ele. Quando teve o lançamento dele. Sim. Tá muito duro o carro? Tá duro o carro, sim. Carro de corrida mesmo, pessoal. Só não foi pra pista ainda. Mas o banco fica bem justinho, viu? Fica, né? O banco tá bem justinho. Tá legalzinho o banco pra andar. Mas ele é gostoso pra andar, viu? E o barulhinho ficou gostosinho, né? Bom, cara, o barulho. Depois pega você a rua pega do... o jeito, já era. Ah, né? É aquilo, galera. São os primeiros minutos. Como todo carro, depois de uns 15 minutinhos, você pega. Morreu, morreu. Só foi elogiar aí, ó. É que o pé soltou na embreagem. Muito pequena. Ele tá duro, não. Ó, parece que o carro vai desmontar. Agora vai perceber na valeta como que ele torce. Se você tira o pé do coisa, ele acaba morrendo. Tá gostoso, pessoal, pra andar. Tá gostosinho, né? É que o banco tem uma regulagem e tá no máximo, né? Entra aqui e dá uma esticadinha. Acelera, hein? Tá desacostumado a dirigir carro velho aí, galera. Eu tava conversando com ele que o meu pai já teve a carta que era de ônibus, né? Carta D. E como que foi o teste lá na época? Eu fui fazer o meu percurso lá em Jundiaí. Aí era um ônibus, né? Tipo um ônibus escolar, grandão, um ônibus normal. Pau, né? Velho. Pau velho. Aí eu fui fazer o percurso pra você fazer a baliza, tinha que andar no ônibus, né? Aí tinha um pessoal tudo no ônibus lá, tinha uns 4, 5. Aí ficava tudo atrás de você e o examinador. Todo mundo que foi fazer a prova já fica... aproveitou o percurso do outro? Um percurso só, cada um fica atrás do outro nos bancos lá. Imagina a pressão, galera. Só que quando eu fui olhar pra trás, eu falei, oxe, o que tá acontecendo? Foi legal, viu? Mas o ônibus tava só o pó da rabiola. Parecia aqueles ônibus clandestinos. Parecia igualzinho. Frontier. Tá pegando a manha do carro já? Uhum.
Eu falo, esse carro é mais chatinho de dirigir. O que, que você acha? Comparando ele com o Corsa, você que já dirigiu. Depois do Etios dá pra mim. Dá uma esticadinha de primeiro. O Corsa é mais redondinho, né? As marchas mais gostosas, mais macio, né? O Corsa é um carrinho, por mais que seja antigo, ele aparenta muito um pouco daquela condução de um carro mais recente, né? Carro macio, que entra fácil, que não ano, dá, né? Aquelas engasopadas, né? É, entra redondinho as marchas. Esse daqui já é mais durão, né? Mais duro, durão. Dá umas cabeçadas. Mas é divertido, galera. Tem o seu jeitinho de dirigir. Depois que você pega o jeitinho dele aqui, vai embora. Tá gostando. É aquilo, como eu comentei nos outros vídeos, ainda estou fazendo os ajustes. E eu já tô pegando um pouco da manha, da embreagem, de curva. Já tô conseguindo aproveitar e abusar um pouquinho mais. O carro tá ficando legal. Olhem só, aqui a traseirinha aliviada. Tem que tirar esse acabamento ainda, o banquinho San Marino. E aí, pai, aprovado o carro? Ou é uma porcaria? Aprovado. E o design dele, gostou? Legal. O cicatriz? Tá bem conservado? Tá bem conservado. Tá bem conservado? Tá bem conservado, aparentemente. Nossa, olha. Tá bem conservado, então? Né? Por fora? Por fora tá só o pop, pô. Ah, mas por dentro ele tá legal, né? Ele tá bem acabadinho. Mas não tá muito ruim também por fora não, né? É aquilo, o para-choque que tá ruim, o dianteiro, o traseiro, o paralama esquerdo e um pedacinho ali do traseiro, né, direito. É, uns catadinhos, mas só que a lata aqui, dele, pessoal, galera, é a lata aqui, Santo, né? André, o cara guarda o cavalo na garagem. Brincadeira, galera, não sei. Mas eu falo, a lata desses carros aqui de época, às vezes ele dá uma apagadinha assim mesmo. É bizarro a diferença e a qualidade, viu? Mas olha, pessoal, tá andando muito, viu? O carro tá... Eu até falei, eu acho que ele tá andando, se bobear, igual o Corsa ou até mais, né? O carro anda muito. É que por vídeo vocês não conseguem ter essa percepção, mas galera, ele tá bem torcudinho, né? O buzina parou de funcionar, galera. O carro tá tão duro que nessas ruas esburacadas, ruim, soltou o cachimbo ali da vela e não sei se quebrou o fio ou soltou da buzina. Vai reto, dá a volta, né? Por baixo. Então é isso aí, galera. Um rápido rolezinho pra levar o meu pai pra andar no Cadete e dirigir. E as considerações finais. A experiência é legal, viu? Achei legal ele. Comparando ele com o Corsinha. É diferente, né? É diferente um com o outro, né? E é isso aí, galera. Espero que tenham curtido. Até o próximo vídeo. Valeu, e falou.